Mr. Worldwide to infinity. You know the roof on fire. We gon' boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We gon' drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell him, baby, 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 I'm on fire. I tell him, baby, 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 I'm a fireball. Agora chegou a nossa vez. Parece que foi ontem que entramos pelas portas da universidade, perdidos sem saber para onde ir. Não conhecíamos ninguém e aos poucos fomos fazendo novos amigos. Fomos conhecer os novos professores, criando novos vínculos e até que você chegou em nossas vidas. Cheia de luz e alegria, professora amiga, companheira, pessoa especial e apaixonada pela nutrição. Você com certeza marcou a nossa trajetória até aqui. Pois bem, como nosso contato foi um pouco tarde, perdemos de conhecer essa pessoa maravilhosa logo no início da faculdade. Mas isso não impediu de aproveitar e receber o melhor que você tinha para nós dar. Conhecimento, sabedoria, humildade, alegria e, mais importante, o amor pela nutrição. Hoje, através dessa carta, viemos agradecer pela pessoa grandiosa que você é. Obrigado por todo o conhecimento, conselho e disponibilidade que nos proporcionou e por nos mostrar o melhor caminho sempre. Atitudes e qualidades serviram de exemplo para que nos tornássemos profissionais mais humanos e, acima de tudo, capacitados para atuar no mercado de trabalho. Seus ensinamentos foram muito além dos conteúdos presentes em nossa grade curricular. Você permitiu que tivéssemos aprendizados importantes para a nossa vida, pessoal e profissional. A sua missão foi muito além do professor, foi amiga e parceira. Você é uma verdadeira mestre. Você soube despertar a nossa admiração com seu modo único de ser e tornou-se uma inspiração para nós. Muito obrigada pela sua dedicação, a paciência e carinho para nos ensinar. Nós só podemos agradecer por ter feito parte das nossas vidas e tenho a certeza de que tudo que nos ensinastes vamos levar para a vida toda. O caminho pode ter algumas pedras e obstáculos, mas você de alguma forma nos ensinou a passar por cima de todos. Eles até nós atingirmos a nossa superação. Por isso não hesitamos em modo algum em agradecer a ti por isso, por toda a sua dedicação com nós. Sendo assim, a nossa turma de formandos em nutrição tem um convite para fazer para você, prof. Queremos saber se você sempre será a paraninfa da nossa turma. Se não aceitar, vai ter medo. Muito bem, muito bem. Claro que eu entendi. Eu acho que eu vou de fazer o melhor para vocês, de incentivar vocês. Com certeza isso para mim é uma alegria muito grande, sabe? Porque é um reconhecimento do meu trabalho, né? E eu acho que é uma semente que eu plantei em vocês, sabe? Essa coisa do amor mesmo pela nutrição, então de tentar sempre fazer o melhor, né? Então eu só tenho a agradecer, meu Deus. Tô morrendo de vergonha. Muito obrigada por tudo. Ama muito você e quero homenageá-lo.
Obrigada por nos ensinar muitíssimo além da nutrição. Por independente do problema, sempre trouxe esse sorriso maravilhoso para acalmar. Não teve um dia, uma conversa que não saíssemos com a barriga doendo de tanto rir. Obrigado por sempre armar um jeito para carona, um jeito para as nossas dúvidas, um jeito para absolutamente tudo. Thaís, o oitavo semestre do curso de nutrição, ama muito você e quero homenageá-la. Esse bilhete também é verdade. Vocês, como pessoas especiais que são para todos nós, serão as melhores, mais bonitas e fantásticas funcionárias homenageadas de todos os tempos. E esse, minhas caras, é o mais verdadeiro de todos os bilhetes. Pelo agito e pelas fugidas das aulas, principalmente nesse dia. Mas precisávamos de fazer um pedido e para isso precisávamos desse tempinho. Hoje, assim como nos outros dias, você foi especial na nossa vida. E queremos saber se você aceita ser a nossa professora homenageada. Com certeza! Obrigada, pessoal. Obrigada pela homenagem. Muito legal que vocês sempre lembrem da gente com carinho e que possam alçar voos na profissão de vocês, que logo, né, o tempo passa tão rápido e logo o final do ano está aí. E que vocês sejam ótimos profissionais e tenham maravilhosas oportunidades no mercado de trabalho. Contem sempre conosco. Bye. We're taking it down. We're taking it. We're taking it. We're taking it. We're taking it. We're taking it down. We're taking it.